E aí, Brasil, como vocês já puderam ver pelo título aí do vídeo, hoje a gente vai bater um papo sobre volume no cabelo crespo, cacheado, em qualquer cabelo, na real. Mas antes do nosso bate-papo, pra quem ainda não é inscrito, se inscreva neste canal e ative as notificações pra ficar ligadinho em tudo que eu trago aqui. Volume no Black Power. Hoje eu sou apaixonadíssima por isso, eu vejo uma beleza incrível no cabelo volumoso. Eu me identifico com o volume, né? Isso faz parte de quem eu sou, da minha identidade, da minha personalidade. Mas nem sempre foi assim. Quando eu lembro de volume na minha infância, na minha adolescência, eu identifico um vilão. Algo que por muitas vezes me deu dor de cabeça, me fez detestar o meu cabelo. Ter volume era uma característica que eu detestava mesmo, gente. Eu passava tanto creme no cabelo, sabe, pra lamber ele, pra amarrar, deixar ele totalmente sem volume, na expectativa, né, de que ele ficasse mais bonito daquele jeito, de que ele era mais bonito sem volume. E obviamente isso se deve pelo fato de que a gente cresceu ouvindo que cabelo bonito era cabelo liso, era cabelo alinhado, era cabelo sem volume. Eu também me recordo da época em que eu fazia progressiva. Era crescer um dedinho, gente, um dedinho de raiz natural ali do meu cabelo, que eu já ficava surtada, querendo alisar e achando que já tava volumoso. Hoje eu olho as fotos que antigamente me incomodavam e que eu achava que meu cabelo já tava volumoso e eu penso, gente, coitada, sabe de nada. Hoje eu sei o que é volume, né? Depois de assumir o meu cabelo natural. Aí eu fico me recordando também de todas as vezes que eu me frustrei, de todas as vezes que eu chorei. Sim, gente, eu já chorei e muito por conta do meu cabelo. Pra quem conhece minha história sabe que não foi uma história fácil em questão de aceitação. E eu sei também que as histórias de vocês tiveram essas complicações no meio do caminho e que a gente precisou realmente passar por muita coisa, sofrer por muita coisa pra só então enxergar a nossa beleza e a beleza do nosso cabelo. Mas hoje eu me recordo das vezes em que eu chorei e que eu chorei de soluçar mesmo. Lembro das vezes em que eu questionei a Deus pelo cabelo que eu tinha, por que que ele tinha tanto volume, por que que ele tinha que ser daquele jeito, com aquelas características. E eu fico, caramba, eu me incomodava demais com o meu volume. O volume realmente era algo assim que eu não queria que existisse no meu cabelo. Na real, eu queria que o meu cabelo fosse outro, né? A gente teve também aquele conflito, aquela coisa de desejar o cabelo de outra pessoa, de desejar ser outra pessoa, de achar outra pessoa mais interessante. Então o caminho foi longo aí. Eu posso dizer que eu comecei realmente a gostar do volume do meu cabelo e principalmente a identificá-lo no ano passado. Em setembro do ano passado, na Beauty Fair, foi a primeira vez que eu tirei toda a definição do meu cabelo e o meu cabelo ficou assim, gigantesco, monstruoso de volume, sabe? A coisa mais linda. E inclusive tem vídeo aqui no canal desse dia delicioso, eu vou deixar aqui nos cards pra quem quiser conferir. E nesse dia eu descobri o que realmente era volume, porque antigamente, né, antes disso eu dava volume com secador, fazia a finalização ali e achava que tava uau, no ápice. Só que não. E aí quando eu descobri o ápice do volume do meu cabelo, eu me encontrei. Eu me senti incrivelmente maravilhosa. Naquele momento, eu senti que eu nasci pra ter o cabelo assim, sabe? Pra ter o cabelo com as características que ele tem. E volume, com certeza, é uma das coisas que eu abraço e que eu carrego comigo com muito orgulho. E eu acredito que essa minha relação com o volume hoje, ela é tão forte, ela é tão verdadeira, porque durante tanto tempo, né, na minha infância, na minha adolescência, eu rejeitei isso. Eu vi isso como um defeito, como algo ruim. E quando eu aceitei o meu cabelo, passei pela transição, fiquei lá um ano e pouco cuidando dele e tal, e descobri esse volume a mais, eu me encontrei. Sério, eu me encontrei total, assim. E eu lembro que naquele dia eu incomodei muitas pessoas. Eu percebi que usar o cabelo com volume era resistência, era um ato que afrontava as pessoas. Porque as pessoas, elas não estão preparadas pra encontrar um cabelo crespo com volume nas ruas. Elas não estão preparadas pra encontrar um cabelo com volume, independente se ele é crespo, cacheado ou até mesmo liso. Porque algumas pessoas têm cabelo liso com volume e também sofrem, né? Aquelas críticas, aquelas piadinhas de ah, esse cabelo aí tá precisando, né, de uma chapinha, de uma progressiva, tá precisando ser alinhado. Então nesse dia eu percebi que eu usaria o meu cabelo daquele jeito, mas que também eu precisaria lidar com várias críticas, com vários olhares. Só que eu peguei e falei, é isso, eu vou encarar essa situação.
Eu quero meu cabelo com volume, independente dos olhares tortos, ele vai estar afrontoso sim. Eu estava totalmente disposta a enfrentar e ainda estou, obviamente, porque acredito eu que o meu volume, que o cabelo que eu tenho, que a textura que eu tenho, enfim, todas as características que meu cabelo carrega, elas são resistência, elas são um empoderamento pra mim. Hoje eu enxergo muita beleza no meu cabelo e o quão ele me transformou, sabe? Eu fiquei muito forte depois de passar por tudo isso. E é óbvio que não é só pelo cabelo em si. É tudo que eu vivi, é todas as situações que eu passei, todos os nãos que eu precisei dizer, todos os me respeita porque o cabelo é meu que eu precisei dizer. Então tudo isso fez com que eu me tornasse uma pessoa mais forte. E quando eu tô com meu cabelo com muito volume, eu me sinto muito empoderada. Eu sei que algumas pessoas podem se sentir muito empoderadas com o cabelo liso, com o cabelo super definido, com o cabelo sem volume. E eu acho que é bacana respeitar isso. A gente tem que respeitar isso. A diversidade do outro e o querer do outro. O meu querer é um cabelo com volume. Qual é o seu querer? O que te faz bem? O que te deixa incrivelmente bem, incrivelmente conectado com você, com as suas raízes, com quem você é, sabe? Com quem você quer ser, com quem você escolheu ser. Isso que é importante. Então, vocês vão encontrar aqui nesse canal uma Amanda de várias versões. Vocês vão ver o meu cabelo, assim, obviamente de várias formas, porque eu adoro testar coisas diferentes nele, mas a predominância sempre vai ser um volumão poderoso, afrontoso mesmo, porque é quem eu sou, é como eu me identifico, pelo menos agora, pelo menos nessa fase da minha vida. E é muito gostoso poder me olhar no espelho e ver o quão maravilhosa eu me sinto hoje. E entender que a Amanda de antes só tava perdida, sabe? Por não se gostar, por não se sentir bem, por ser assim, quem é. Agora comenta aqui pra mim o que você sente quando você se olha no espelho, quando você enxerga a imagem que você tem ou a imagem que você escolheu ter. Espero que vocês tenham gostado do nosso bate-papo. Beijão e até a próxima.